já chegou aqui no Rosedal, a gente voltou para Palermo para terminar de fazer, pode vir, para terminar de fazer tudo que a gente não fez ontem. A gente passou ali pela avenida, eu não sei o nome daquela avenida, mas hoje é dia 9 de julho, já é feriado aqui na Argentina, então tava tendo um desfile militar, né? Sim, O presidente é dia. tava lá, será? Eu não sei se vai passar, mas é hoje dia da independência da bandeira argentina. O dia da bandeira argentina? Da independência da bandeira argentina. Dia da Independência, independência da Argentina, né? dia da independência da Argentina. E aí tava tendo um desfile, tava tipo rolando música e tinha milhares de pessoas assim. Fechou a avenida inteira. A avenida inteira tá Todos os fechada. militares, tipo, todos Todos os militares. Eu chuto que aquela é a Avenida 9 de Julho. Aquele nome que eu vi, eu acho que era Avenida, tipo, Sim, também, cortando. porque, tipo, hoje é feriado 9 de julho e nada mais do que passar pela avenida, também acho que é. Eu acho que aquele. Acho que era cercado o nome da avenida, tava cortando. Enfim, a gente tá aqui no Rosedal. Como é inverno, tá meio seco. O Thiago falou que, tipo, no, na primavera e no verão isso aqui fica muito mais cheio, né? Sim, Tipo, as rosas. eu acho que tem mais de 200 tipos de rosa aqui nesse Rosedal. É. E aí tá um pouco seco, mas assim, é bonito do mesmo jeito. Aí agora a gente vai no planetário e a ideia é, tipo, depois do almoço de tarde no cemitério da Eva Perón e Perón. fazer um tour, né? Que, tipo, pelo museu que é lá perto, depois passar Cemitério, pelo né? cemitério, depois já passa por uma ponte e cai na Floresta Na Genérica. Floresta Genérica. É tudo ali naquele bairro, é o bairro da Recoleta, né? Ah, Palermo, Recoleta. Palermo e Recoleta. Falam que é um dos os dois bairros mais, assim, bonitos, né? Sim. De Buenos Aires. O Porto Madero é um dos mais chiques, né? E Palermo e Recoleta são os mais bonitos. Mas é isso aí, a gente vai terminar de fazer as coisas porque já é meio dia e meia e o ingresso do planetário é a 1 hora, a exposição que tem lá. Então a gente precisa dar uma corridinha. É isso.